Radar Cidadão. As questões que envolvem o seu dia a dia. Radar Cidadão. Na Rádio Câmara Sorocaba. Olá, você que acompanha a programação da Rádio Câmara Sorocaba, aqui pelo sistema de som interno do Legislativo, pelo site da Câmara Municipal de Sorocaba, pelo aplicativo, ou ainda pela TV Câmara Sorocaba. Estamos ao vivo também na TV Câmara Sorocaba e nas mídias sociais do Poder Legislativo. Está começando mais um Radar Cidadão, o programa que debate os assuntos que envolvem o seu dia a dia. Você sabe que nós estamos passando aí por um período de estiagem, não é? Crise hídrica e as raras chuvas que acontecem. Essa madrugada, por exemplo, nós tivemos aqui na região da Câmara de Sorocaba chuva, mas essas chuvas ainda não são suficientes para aumentar os níveis de água das represas da nossa região. E esse problema não acontece só aqui em Sorocaba, né? É um problema que todo o país, todo o Brasil está vivendo. Especialistas afirmam que o Brasil passa pela pior seca dos últimos 91 anos. Olha só, muito tempo, né? Para a gente viver essa crise. Se não temos água em abundância, não temos geração de energia, ou seja, a energia fica mais cara. O governo anunciou no finalzinho de agosto a bandeira tarifária escassez hídrica. E essa bandeira adiciona R$ 14,20 às faturas para cada 100 kWh consumidos. A pauta do Radar Cidadão de hoje é exatamente essa: crise hídrica e energética, escassez desse recurso. E o nosso convidado é o presidente da Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Sorocaba, o engenheiro Everton Baca Sanches. Bom dia, Everton. Seja muito bem-vindo ao Radar Cidadão. Bom dia, Priscila. Bom dia, ouvintes, né? Muito. E telespectadores, porque acaba também, que a gente tá em vídeo. Estamos também, nas, né, telas também. E é uma satisfação muito grande. Obrigado pelo convite. É importante trazer esse tipo de esclarecimento. Por exemplo, né, um ponto que você colocou aí. E que eu tenho visto na mídia, né, que fala que o Brasil inteiro sofre com essa questão hídrica. Não é verdade, né? Eu tenho visto essa afirmação, mas qual o problema de fato, né? Nós, aqui no Sudeste, nós fazemos parte de uma parte do sistema, numa subdivisão, uma divisão do Sistema Integrado Nacional, que compõe o Centro-Oeste e o Sudeste. E exatamente essa região ou essa divisão é a que está mais sofrendo com o problema hídrico. Inclusive o Pantanal, que é uma região alagada, está sofrendo com escassez. O nível de alagamento está muito baixo, né? Tem áreas que não estão alagadas, né? Mas o norte, por exemplo, está na sua normalidade, o nordeste na sua normalidade. O nordeste normalmente é seco, né? A gente faz a ideia que o nordeste é seco e o Pantanal não, mas está acontecendo o contrário. Exato, hoje. E hoje já tá. Tem uma tendência, não é muito significativo, a ponto, por exemplo, de falar como o Sistema Integrado Nacional, quando a gente pensa em energia elétrica, e pensando em energia elétrica, a gente pensa em geração de energia hidráulica, hídrica, né? Hidrelétrica, o nordeste não é uma solução. O norte sim, né? O norte, ele poderia suprir, né? A gente poderia estar consumindo energia lá do norte. Qual o problema, né? Você tem que transmitir energia de lá. Não é eficiente, mas isso é possível. O sistema é integrado. Então, lá eu tenho água, mas a gente teve um problema do passado, né? Com todos os escândalos políticos que ocorreram no passado. Não vou me ater muito a isso, mas uma série de projetos do passado foram parados devido a alguns escândalos de corrupção. Então, grandes empresas pararam seu projeto, o próprio governo parou de investir nisso, e não é desse governo, são governos passados que pararam o investimento lá no norte, no sentido de ter mais hidrelétrica e tal. Claro que tem todo um processo complexo, ambiental e tudo mais, mas, de fato, esse ambiente político do passado, de corrupção principalmente, fez com que o investimento no norte, que poderia suprir com energia nesse instante, não foi feito, né? Muito se fala sobre investimentos atuais. É possível algumas soluções? Sim. Mas o que está sendo feito é o que é possível, ou seja, investimento em energia elétrica de base de termoelétrica.
né, que é mais cara e o que vai impactar em alguns no assunto que a gente deve trazer em seguida, que é o preço da energia, que está bastante impactante nesse instante, né? É, exatamente. Eu ia te pedir exatamente para fazer esse panorama, né, na sua visão de engenheiro, né, de profissional da engenharia, na sua opinião, uma situação histórica, então, né, que nós estamos vivendo. São vários fatores, porque o Brasil é um país rico em recursos, né? É uma questão de gestão, né? De fato. Quando você traz aí, o Brasil é um país rico em recursos. Nós temos o Plano Nacional de Energias, feito nessa gestão federal, para 2050, né? O PNE 2050. Ele traz exatamente o que você afirmou. A dificuldade do Brasil é gerir a abundância de recursos para energia, né? Quando é energia, é independente, pode ser para queima, térmica e até elétrica, né? Então o Brasil tem uma grande quantidade de recursos, muito superior, 10, 20 vezes superior à necessidade, a demanda que o Brasil teria até 2050, mas precisa ter investimento nisso, precisa ter um planejamento para isso, precisa ter dinheiro. Né, investimento, principalmente investimento internacional, né, ou criar um ambiente. Há pouco eu vi um economista trazendo que, acho que o Ricardo Amorim trouxe, o Brasil é um dos países, foi considerado um dos países com maior dificuldade de investimento no mundo. Então isso impacta diretamente na nossa cabeça. Era para a gente ter energia muito barata. Se a gente tem abundância, a gente pode ter energia muito barata. Ser um ambiente ótimo para a indústria trabalhar. Porque o terceiro maior custo de uma indústria, e no residencial também, comercial, residencial e industrial, é a energia elétrica. Né? E energia elétrica é um tipo de energia. A indústria também tem vapor, tem, né, temperatura, tem uma série de outras perspectivas lá. Mas a gente tem abundância. Então como que é isso? Tem abundância? É investimento. Então precisa criar um ambiente mais propício para que a gente tenha mais investimento, venha mais capital, mais equipamento, mais empresas, e a gente tenha o terceiro maior custo na indústria, residência e comércio, seja menor, para que as indústrias se estimulem a produzir aqui, né? Sim, sim. Everton, nós já temos várias pessoas aqui nos assistindo pelo Facebook. Quero agradecer a audiência. André Oliveira, Karina Rocco, Carlos Garbo, que já manda uma mensagem aqui. Parabéns, Priscila. Um grande abraço ao engenheiro Everton e sucesso na nova sede da associação, né? Muito bem lembrado. Muito obrigado. É Elizabeth Correia também. Obrigado a todos pela audiência. Se você tem alguma dúvida para o engenheiro Everton Baca, nosso tema hoje é escassez de energia, o aumento na conta de luz, né, que está pesando aí para todo mundo, ou se você tem algum problema no seu bairro, na sua região, mande sua mensagem aqui para o Radar Cidadão, porque você também faz a pauta desse programa. É muito importante a sua participação. Estamos ao vivo no Facebook da Câmara Municipal de Sorocaba, redes sociais, TV Câmara e Rádio Câmara. Everton, é isso que a gente estava falando, né? Toda essa crise vai refletir aonde? No bolso do cidadão, né? A gente vê nessa época do ano muitas campanhas de economia de água, de energia, mas quais alternativas o cidadão que está nos acompanhando, nos ouvindo, nos assistindo agora tem para economizar? Na verdade, é mais do que uma alternativa, né? A gente não tem escolha, não. Tem que economizar energia, porque a bandeira de escassez hídrica levou a conta de energia aí, a cada 100 kW consumidos, acrescenta R$14,22 na conta de energia elétrica. Isso já aumentou minha conta, aumentou sua conta, a gente já consegue observar isso claramente, né? Tá. Então a gente precisa trabalhar no que? Na economia, não tem jeito. E quais são as principais cargas que a gente tem hoje? É o banho, tem que reduzir o tempo de banho. E o banho aí tem duas perspectivas, né? A gente tem o problema da energia elétrica e o problema da escassez de água também, né? Então a escassez hídrica traz essa... O site fez um projeto importante, tem a captação lá atual do Rio de Sorocaba e tal. Parece que o sistema está menos crítico do que no passado. Porque já, do jeito que está, já era para ter... Está fazendo um trabalho mais intensivo aí de economia de água também. Então o banho traz essas duas perspectivas. Um banho curto, economiza água, economiza energia. Porque a carga elétrica, do chuveiro elétrico, é muito elevada, né? Então a gente está falando de 5 mil a 8 mil watts aí. Então imagine, 5 mil watts aí a cada hora. Um banho de uma hora já acrescenta 5 mil watts, né? 20 banhos é já 14,22 no mês.
Né? Então é isso que a gente estava falando antes de entrar no ar, né? Como é que a gente vai entender, como é que a gente faz essa conta, né? A cada 100 kWh consumidos aumenta R$14 na minha fatura. Isso é um banho, uso de um chuveiro durante um dia, mais ou menos isso. É 20 banhos aí num chuveiro de 5 kW, uma ducha, tá, né? Traria aí R$14,90 no mês na sua conta, imediatamente. R$14,90 tá, na sua conta. Mais R$14,90, porque tem o valor do consumo. Eu não estou considerando o valor do consumo que ele se mantém. R$14,20, né? R$14,22, isso. Tá. Então, esse é o acréscimo. Então, você diminuir... Né? Não dá para diminuir o número de banhos, né? Porque agora vem o calor, né? Exato. A gente toma mais banho, e aí? Banho gelado, né? Certo. Dizem, aí já não é minha área, vou me arriscar aqui. Dizem que é até bom tomar banho gelado, né? Então, é uma perspectiva. Então, trabalhar, né? A ascendência indígena traz que a gente precisa, né? Toma muito banho culturalmente, né? Sim. Não, pode manter, mas toma como índio, né? Toma como um banho gelado, né? É para evitar o consumo de energia elétrica, né? E uma outra perspectiva, eu tenho em casa, algumas pessoas têm, é uma tecnologia que já existe, é trabalhar com chuveiros com dimerização, né? Então, ao invés daquele chuveiro que tem chaves, níveis, você tem uma maior possibilidade de regular a temperatura do seu chuveiro de forma eletrônica. Então, procurar um chuveiro desse tipo é bom. Outra perspectiva é ajustar lá o seu sistema de aquecimento solar auxiliar, né? Às vezes tem aquelas placas solares ou é centralizado, né? Sempre tem a energia elétrica como auxiliar dessa temperatura. Trabalhar, ajustar ou instalar esse tipo de equipamento pode trazer benefício aí de economia numa das principais cargas residenciais. Né? A indústria tem outras alternativas aí, né? Como o ingresso no mercado livre de energia, instalação de sistemas fotovoltaicos. Instalação de sistemas fotovoltaicos para residências e comércios que também consomem muita energia, gastam muito, famílias grandes e tudo mais, também é uma perspectiva. Então, a geração de energia fotovoltaica, hoje, com o preço que a gente tem, é uma ótima solução. E a gente tem percebido aí em dados da Bsolar, que é a Associação Brasileira de Energia Solar, que o investimento, que as instalações fotovoltaicas e geração de energia elétrica fotovoltaica tem crescido muito. Então é uma solução, é uma perspectiva. Eu só estou temendo sobre a capacidade do mercado, da indústria da fotovoltaica em suprir essa demanda que vai crescer, inclusive com a tramitação, já passou pelo Congresso Nacional, a nova MP de geração distribuída, que traz a perspectiva aí de regular o setor, trazer uma segurança jurídica, mas também vai dar um ano para que as instalações ocorram, para manter as mesmas regras até 2045. Ou seja, depois de assinado pelo presidente essa MP, você tem um ano para instalar. Caso você não instale, você entra na nova regra, de maneira progressiva, mas já entra. Ou seja, você vai ter um custo a mais relacionado ao pagamento do sistema de distribuição, da distribuidora, da concessionária, aí a CPFL, Neo, Energisa, essas empresas. A questão da energia fotovoltaica é uma alternativa, mas o consumidor, o cidadão, ele vai ter esse retorno mais a longo prazo, né? É isso. É muito relacionado ao custo, né? Tá. Então, dois custos. O custo do insumo, ou seja, o material do sistema fotovoltaico, módulos fotovoltaicos, inversores, cabo. Então, tudo, serviço, tudo isso gera um custo aí de implementação. E o custo da energia. Quanto mais alto o custo de energia elétrica, mais rápido retorna esse investimento, né? Então, hoje, com alto custo, o retorno é mais rápido. Né? O que é legal, como engenheiro eletricista, eu sou um entusiasta da eletrificação total da residência. Né? Então, para mim, você tem que ter chuveiro elétrico mesmo, tomar banho quente, não tem problema nenhum, mas você tem que gerar sua energia. Né? Então, e principalmente com essa... Porque o sistema pode ser on-grid ou off-grid. O que significa on-grid? On-grid, você compartilha energia excedente com a distribuidora. Então, tem momentos que você não está usando toda a energia gerada. Então, sei lá, entre meio-dia e 2 horas da tarde, é o pico de geração de energia no sistema solar fotovoltaico. Só a pino. Né? Então, você tem a maior geração. Nesse instante, muitas vezes você não está consumindo a maior quantidade de energia. E se consome exatamente no pior momento, que é o horário de ponta. O horário de ponta é das 18 horas às 21 horas, que não tem sol. Então, o que você faz? Você compartilha essa energia durante o dia, gera crédito e você tem essa ajuda a pagar aí esse sistema, né?
Mas aí, ó, eu tô falando de eletrificação, você tem aí a panela elétrica, tem até panela de pressão elétrica, né? Então tem churrasqueira elétrica, você tem o fogão hoje de indução, aspirador elétrico, né? O robô, né? Que pode ficar o dia inteiro lá se carregando e limpando a casa. No futuro muito próximo, você vai ter, eu vou ter, não tem jeito, é um caminho sem volta, ou os veículos elétricos. Eu tô falando elétrico, não tô falando híbrido, 100% elétrico, você vai carregar seu carro na tomada, né? Esse é um questionamento, alguns colegas trazem, a gente compartilha lá, eu queria um carro elétrico, mas onde abastece? Na tomada. Mas onde vai gasolina? Não tem gasolina. É elétrico. Quando você fala em combustível, é o híbrido, né? Que é uma transição. Mas o elétrico tá vindo aí. Então imagine toda essa carga. Se você não investir hoje num sistema, e o momento é hoje, você pode ter um problema. Então você já resolve o problema do custo da sua conta de energia. Isso eu tô falando comércio, residência e indústria. Então você tem que resolver hoje. É um panorama a ser pensado agora. Hoje eu faço a disciplina, eu sou professor também, né? Hoje a gente faz a disciplina de integração de sistemas industriais lá na Faculdade de Engenharia de Sorocaba, Centro Universitário Facens, né? E eu sempre comento isso, o planejamento pode ser de curto, médio e longo prazo. Cada um vai ter suas características aí em relação aos custos econômicos. Energia, agora, é um planejamento de curto prazo. Por quê? A gente tem um problema, esse problema apareceu, talvez não foi propagado da maneira ideal, então agora a indústria, o comércio e a residência tem que pensar isso imediatamente, já. Então, tem que fazer investimento, tem que trazer alternativas de economia. Então, a empresa que não está no mercado livre de energia teria que ter agora comissões aí de sustentabilidade para buscar alternativas para economizar de 10% a 20%, que é o mesmo 10% ou 20% do consumo de energia. Né? E quando você olhar o preço agora, você fala, não, mas eu estou economizando. Não vai dar para ter esse parâmetro porque a energia está muito cara com a nova bandeira de escassez hídrica. Então, não tem como você comparar. Então, você tem que comparar valores de consumo em quilowatts-hora. Dos meses, setembro, outubro, novembro, dezembro do ano passado em relação a esse mês. Você tem que pegar essas contas, comparar residência, comércio e indústria para saber se você vai conseguir atingir ou quais são as metodologias, as ações que você vai tomar para conseguir de 10% a 20% de economia e ter o desconto aí de 50 centavos por quilowatt-hora na conta de energia elétrica. Foi esse o anúncio do governo, né? Exato. O governo dará 50 centavos de desconto por quilowatt-hora para quem reduzir o gasto de 10% a 20%, como Exato. O engenheiro Everton está explicando. E a gente se vê num beco sem saída, né? Porque, poxa, foi criado agora. A gente tinha lá a bandeira verde, temos ainda, né? A verde, a amarela, a vermelha, a vermelha 1, 2. E a escassez hídrica, como a gente falou no início do programa, o país está passando pelo pior momento dos últimos 91 anos. Só que acaba, né? Escassez de energia, a conta aumenta, a gente se vê... É difícil, mas tem que buscar alternativa já. Né? A gente fala do Brasil, da Sorocaba, de 2030, 2050. Tá muito perto. Tá. Né? Exatamente. E sobre essas bandeiras especificamente, não tem outro caminho, né? Quem regula esse valor aí é a CCE, a Câmara Comercializadora de Energia Elétrica. Então esses valores são empenhados aí, agariados pela Câmara, que vai distribuir para as geradoras pagar principalmente o uso da energia térmica. Né? E o governo está procurando retomar todas as usinas térmicas, né? O governo federal, né? A principal é a ANEEL, a ONS, né? a Operador Nacional do Sistema. Né? Isso já há quase 6 meses, o Operador Nacional do Sistema já mandou uma carta para todas as termoelétricas querendo saber quando seria a manutenção, como seria, se tem capacidade de aumentar, se tem outras que estão paradas. Então vai retomar tudo, vai ter. Então esses 14,22 é para pagar essa energia termoelétrica que é mais cara, né? Agora, outras soluções poderiam ser tomadas, mas aí é arriscado também dizer. Toda a geração solar, toda a geração que compõe aí insumos da natureza, então solar, eólica, energia dos ventos, né? Hídrica, que a gente tá vendo agora, não chove, não tem energia. Então não venta, não tem energia elétrica na eólica. Não faz sol, nublou, não tem energia solar. Então para todas essas energias tem que ter uma composição de energia térmica, de termoelétrica. Uhum. Para suprir principalmente momentos em que essas energias não estão suprindo. Recentemente, observando
essa questão ainda da acadêmica, né? Um aluno trouxe, Everton, eu vi que existe uma hipótese aí de que a energia eólica supre a energia solar em momentos em que a energia, à noite, por exemplo. É verdade, tem uma certa correspondência, mas não dá para você garantir. Você vai ter que ter um sistema seguro. Então, não, tá errado energia térmica. Não tá errado. Por quê? Porque ela traz grande segurança para o sistema elétrico nacional. Certo. Este é o Radar Cidadão. Nós estamos recebendo o presidente da Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Sorocaba, o engenheiro Everton Baca, e nós estamos falando aí sobre a escassez de energia, o aumento na nossa conta de luz e quais alternativas nós temos. Envie sua mensagem, sua pergunta pela página da Câmara Municipal de Sorocaba no Facebook. Everton, eu tenho já duas perguntas aqui para você. Ó, o Carlos Garbo, que está nos assistindo, ele fala da nossa represa, né? Aquilo que a gente estava falando no início. Mesmo com as chuvas registradas nos últimos dias, a represa de Itupararanga continua com redução de seu nível e está cada vez mais próxima de chegar ao chamado volume morto. Tem alternativa de controle? Qual que é a sua opinião? É uma outra área, né? É uma área que não é muito hipótese, sua. Né? Essa é outra coisa que eu trago para o universo acadêmico também. Uma coisa que me deixa bastante... Hoje a gente tem, por exemplo, uma perspectiva de uso prático, né, de inteligência artificial, né? IA, o AI, né? Então, você tem os dados de sensores, dados hídricos, dados meteorológicos, tem tudo isso. A ONS controla, além do sistema de energia elétrica, também os recursos hídricos. Porque, teoricamente, em média, mais do que 60% da energia elétrica gerada no país é por hidrelétricas. Então, o recurso hídrico é importante. Então, sim, né, deveria ocorrer uma previsibilidade. É possível prever. Né? Quando eu falo do mercado livre de energia elétrica aqui, que só consumidores acima de 500 kW de demanda podem ingressar no mercado livre de energia, mais de 80% das indústrias estão no mercado livre de energia elétrica. As empresas que fazem a gestão de compra e venda é como se fosse um mercado de ações de energia. As empresas que trabalham sobre isso, elas têm profissionais, né, que controlam esses dados de maneira bastante intensa, com bastante conhecimento. Por quê? Porque eles têm que prever o valor, o preço da energia elétrica para a indústria em 1, 2, 3, até 5 anos. Né? E também saber se vale a pena comprar energia no mercado futuro. Isso é possível também. Então ele tem um contrato de 2 anos e o terceiro ano, a energia está barata agora, e naquele ano vai estar. Como que vai estar? Então tem como prever. Então me deixa bastante. E eu coloco um desafio para o campo da engenharia, para o campo da tecnologia, trabalhar sobre essa perspectiva. Então, recursos hídricos, não só pensando na energia elétrica, mas também para o consumo, né? Para o nosso dia a dia, consumo de água, banho, limpeza e tudo mais. É possível ter previsibilidade usando tecnologias de inteligência artificial, tecnologias de automação, indústria 4.0, smart cities, né? Tem projetos no Centro Universitário Facense, por exemplo, que trabalha sobre a medição, né? A observação de forma independente da caixa d'água do cidadão. Imagine todo cidadão ter uma medição integrada ao sistema do SAI, aqui no caso Sorocaba. Eu poderia considerar que eu posso parar um sistema de bombeamento, um sistema de distribuição do SAI, economizando energia num determinado momento, porque eu sei que tem água na caixa d'água do cidadão. Uhum. Então isso é a internet das coisas. Isso. É. Não, e não está muito distante, é algo que é possível, mas precisa ser aplicado. Os dados que já existem, automação, tem muito disso. Tem muita coisa que já poderia ser aplicada e não é aplicada por falta de aplicação de tecnologia. Essa é a defesa, né? Quando a gente traz, trazendo uma Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Sorocaba, onde fica o CREA nos fomenta para que a gente faça a valorização do profissional. E quando a gente fala em aplicação de tecnologia, a gente está falando da aplicação de engenheiros, que podem levar imediatamente. Falar, um engenheiro é caro para a empresa? É muito mais caro não ter um engenheiro na empresa. Inclusive, nesse instante, a gente tem uma grande força-tarefa em Sorocaba, exatamente para perceber empresas que estão fazendo serviço de engenharia, mas não têm engenheiros. Ou seja, exercício ilegal da profissão.
Né? Agora, vale a pena? Não vale a pena. Se você contrata para um serviço de tecnologia, ó, construção de uma casa, você não contrata um arquiteto e um engenheiro para fazer todo o projeto arquitetônico da casa e também a infraestrutura pelo engenheiro, né, toda a perspectiva tecnológica, você vai ter problemas. Eu não tenho dúvida nenhuma. Mas tem muito curioso que não pode. É exercício ligado à profissão. É a mesma coisa que alguém que faz o exercício da medicina sem ser médico. É a mesma coisa. Não pode. Né? Além de ser ilegal, vai trazer problema para você uma hora ou outra. Muitas vezes é imediatamente. Então, é possível aplicar tecnologias. Ou não está distante a aplicação de tecnologia de inteligência artificial, por exemplo. Análise de dados, big data, análise gráfica, dashboards. Para a gente poder ter previsão. De curto, médio e longo prazo de ações que podem ser feitas para reduzir essa questão da escassez. É possível prever. Né? Esse momento é o momento de... Sempre foi um momento que não tem chuva no sistema sudeste. Uhum. Então, como assim acabou a escassez? Não teve controle, não teve observação dos dados. Né? E o futuro chegou. Né? Eu vou... Um outro cidadão, outro munícipe que está nos assistindo aqui pelo Facebook, nos acompanhando, ele fez várias manifestações, eu vou ler aqui, aí você comenta depois para a gente. Tá. Gilvan Erlacher, ou Erlacher, entre eu produzir e eu pagar para alguém produzir, qual é a diferença? Se eu começar a produzir, terei que pagar por essa produção. O setor público sempre quer pegar uma fatia de tudo, mas não quer produzir. Ou sempre arruma desculpas. Já pagamos por tudo. O que falta é usar melhor o dinheiro dos impostos. Menos com regalias públicas e mais com estrutura coletiva. Belo Monte custou milhões e só funciona 50% de uma turbina. O dinheiro usado foi o do trabalho de milhões de trabalhadores. Ele diz que são 18 turbinas. Deus manda muita chuva, chove muito, mas quando chove não existe um sistema de captação competente e a água vai pelo ralo. Aí depois é a população que é culpada. Tá aí a manifestação, né, do nosso ouvinte, nosso telespectador. De fato, tem razão em uma série de observações, né? E é muito consoante com o que a gente estava falando há pouco, né? É problema de gestão mesmo, e a gestão é tecnológica. Então é possível fazer isso com o que a gente já tem do sistema. Existem muitas alternativas. O que a gente não pode ficar é na mão de um só tipo de recurso, né? Agora a gente percebe que a gente tem que dividir mais recursos. E claro, no início da nossa conversa aqui, eu já tinha observado que a gente tem grande potencial de insumos, né? O Brasil tem abundância de insumos para geração energética, porém tem pouco investimento, né? Sim. A aplicação mais correta de recursos públicos é uma solução, mas eu acho que uma abertura, uma segurança jurídica para o mercado privado talvez seja uma solução ainda melhor. Então, a gente já pensa, por exemplo, na possibilidade de ter o cidadão. Eu falei que quem pode ingressar acima de 500 kW de demanda pode ingressar no mercado livre de energia. A ideia seria o Brasil estar acima do 50º lugar em liberdade de compra de energia. Né? O ideal seria que todo cidadão pudesse escolher de quem ele compra energia. Ele quer comprar energia mais cara porque é limpa, ele paga mais caro. Ele quer comprar energia mais barata, sabendo que, né, é uma energia que não vem de um recurso renovável, porque se limpo ou não limpo é um assunto polêmico, porque aqui em São Paulo, por exemplo, a CETESB não permite que aplicações fabris, a mesma geração de energia termoelétrica, gere poluição acima de níveis que podem ser suportados ou supridos aí por ações mitigatórias, por exemplo. Então, não, falar em energia limpa ou suja é renovável, né? Renovável que vem de recursos aí que podem ser renovados. Bagaço de cana, a própria hidrelétrica, a solar e tal, que sempre tem a renovação, sempre tem a possibilidade de gerar energia sem acabar, né, para as gerações futuras. Uhum. Registrar também a participação aqui do André Oliveira, que está nos assistindo pelo Facebook. O André comenta: excelente profissional e amigo Everton. Manda um abraço para você. Obrigado. Antes da gente entrar no ar, durante a semana, preparando a pauta aqui desse bate-papo, o Everton me deu uma dica, falou: ó, Priscila, entra nesse site da ONS, né? Operador Nacional do Sistema. Que aí tem alguns números, né, sobre a capacidade do subsistema Sudeste Centro-Oeste, que é o nosso aqui, isso, né? Isso. Para você ter uma ideia, ó, no sábado, dia 11 de setembro, a capacidade era de 19,08%. Na segunda-feira, dia 13, 18,84%.
Ontem, terça, eu entrei todos os dias para fazer essa comparação. Ontem, 18,58%. E hoje, dia 15 de setembro, 18,35%. Está diminuindo, que desespero. Não, não tem o que fazer. Por isso que o governo, a ANEEL... Difícil falar governo, porque não é uma ação... Tem a composição federal, mas é a ANEEL, junto da ONS, principalmente... O Operador Nacional do Sistema, que trabalha de forma independente, né? Isso é bom. Isso vem com o colega dos questionamentos. Quanto mais independência você tiver, independência técnica para tomar as decisões, melhor. Então, não tem alternativa. A gente vai ter que suprir energia através de outras fontes. A fonte é termoelétrica, né? É quando é bastante cara a energia, né? Mas existe uma crítica muito grande à energia nuclear, né? Por exemplo, a gente tem as termoelétricas de Angra. Angra 1, Angra 2, Angra 3 ainda tem um tempo, fala-se em finalizar Angra 3 em 2026, né? Eu tenho colegas que trabalham nessa área e é uma energia muito segura, é tão segura, né? Que nos Estados Unidos, no final do ano passado, pro início desse ano, que é um momento de muito frio lá, inverno, foi um inverno muito rigoroso, e o Texas investiu muito em energia renovável, muito, muito, muito. E foi substituindo a matriz, uma matriz de nuclear, por cada vez mais energia renovável. Ou não investindo na nuclear, esse seria o termo mais claro. Ou termoelétricas, né? O que aconteceu? Teve apagão, teve um frio muito grande, cobriu os módulos fotovoltaicos de neve, parou as turbinas eólicas pelo frio, porque comprimiu lá e tal, parou também, mas não tinha energia. Né? O americano lá ainda tinha alternativa, ele tinha lá as suas caminhonetes enormes com tomada e conseguia gerar lá com seu motor diesel a energia para suprir a residência. Mas a grande parte da população ficou sem energia. Por quê? É preciso ter um mix. Regiões dos Estados Unidos que tinham um ótimo investimento, uma matriz baseada em energia nuclear, não tiveram problema. Então, às vezes, o próprio Bill Gates... Ele tem projetos em que ele coloca a possibilidade de energia nuclear ser uma ótima solução de energia para o futuro, porque ela gera muita energia com pouco lixo, né? O lixo nuclear ele é tratado de forma cuidadosa, né? Reservado e pode gerar, inclusive, mais energia através de outros processos. Né? Não é minha seara, isso eu trago mais de colegas aí que são pesquisadores da área, a gente tem Aramar aqui muito próximo, né? Então é uma solução bastante interessante. Né? E pode ajudar na matriz. É que ela é cara. Quando a gente fala, se termoelétrica de bagaço de cana é caro, carvão é caro, imagine nuclear. Mas ela é uma alternativa de segurança bastante interessante. Conforme a tecnologia for evoluindo, pode ser uma solução bastante plausível. O que eu quero dizer é, temos que buscar outras alternativas além da hídrica. Porque a gente precisa recuperar esse fôlego imediatamente, né? Uma hora ou outra deve chover, né? É uma questão cíclica, né? Sim. Mas não dá pra gente ficar esperando. Tem que criar um ambiente junto à ONS, um ambiente de segurança elétrica imediatamente. Tá certo. Estamos com o Radar Cidadão aqui conversando com o presidente da Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Sorocaba, Everton Baca. Eu vou pedir para o Rafael, nosso operador de áudio, colocar um vídeo para a gente assistir. É a campanha Fique Ligado. A nossa Secretaria de Comunicação Institucional aqui da Câmara de Sorocaba produz algumas campanhas, alguns vídeos, e este que nós vamos assistir fala exatamente sobre a economia de energia elétrica. Coloca lá, Rafa. Olá, pessoal. Aqui é Viviane Tube e eu tô aqui na TV Câmara. E no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês 5 dicas para economizar dinheiro em casa. É, isso aí, economizar dinheiro em casa. Vamos às dicas? Dica número 1. Aproveite a iluminação natural da sua casa. Abre as portas, abre as janelas, deixe a iluminação entrar. Dica número 2. Quando as lâmpadas forem queimando, vão trocando, mas troquem por LED. LED faz com que você economize mais de 30% na conta da energia elétrica. Dica número 3. Quando você não estiver usando alguns aparelhos, tire da tomada. Você sabia que um decodificador de TV chega a gastar mais de R$100 anuais na sua conta? Quarta dica, tenha atenção aos seus eletrodomésticos e aos seus eletrônicos, mantendo-os sempre em bom estado, para que não desperdice a energia. Quinta dica, e muito importante, vamos otimizar o tempo dos nossos vilões de casa, que são chuveiro,
máquina de lavar e ferro de passar roupa. Então, otimize, faça estratégia para esses três vilões aí da sua casa. Então, pense na possível mudança, altere sua rotina e se ajuste a essas novas práticas. E fique ligado! Aí eu fique ligado com a Viviane Tube, né, Everton? Você, como engenheiro eletricista, você falou pra gente que, lógico, defende a utilização desses aparelhos elétricos, mas enquanto o cidadão não produzir a sua energia, é isso, tem que economizar. Né? Exatamente, as dicas são ótimas e nesse instante, apesar da minha defesa aí pro futuro, né, quando tiver abundância de energia, energia Sim. barata, tem que eletrificar tudo mesmo. Mas nesse instante, as dicas aí da digital influencer... É, aí, a Viviane Tube. São significativas e verdadeiras. Então, o que ela trouxe aí, de fato, são todas ações que valem a pena ser aplicadas. Aí, vale muito a pena observar essa questão da iluminação natural e o uso da tecnologia LED para iluminação. Isso reduz o consumo de maneira significativa. E eu gostaria de acrescentar, né, a troca aí do chuveiro, da ducha, por chuveiros eletrônicos, que você consegue um maior potencial de minimização, principalmente agora que entra o verão, né, ou o momento mais quente, entra na primavera, mas momentos mais quentes, em que você consegue minimizar ou diminuir bastante, porque tem vezes que a água... mesmo que seja uma caixa d'água comum, ela já está quente lá, aqueceu a caixa d'água durante o dia, né? E daí você pode, ou seja, diminuir o consumo de energia de maneira bastante significativa, o que não ocorre lá na posição verão lá do chuveiro. Você coloca lá, ele vai ter aquele nível, daí você vai regular na água. O chuveiro eletrônico você não regula na água, você regula num potenciômetro, num sistema lá que varia de 0 a 100% a quantidade de energia que você entrega na resistência do chuveiro elétrico. Everton, na sua visão, você acha que o fim do horário de verão teve alguma influência para a gente chegar nesse momento que a gente está hoje? Não, o impacto é muito pequeno, isso foi muito bem medido, não tem impacto. O horário de verão não causa essa... não causou esse problema, é muito maior. Eu volto a afirmar, eu acho que a aplicação de tecnologias, a aplicação de mais engenheiros, profissionais da área de tecnologia, pode trazer soluções melhores se a gente observar o sistema como um todo. A ONS já observa, mas precisa ter mais entes espalhados. Lembra que eu falei da possibilidade de a gente ter a caixa d'água do cidadão observada lá em termos de nível pelo SAI? É a mesma coisa, né? A gente tem que ter consumo elétrico, o nível, tudo que a gente puder, trânsito, é tudo observado, né? Recentemente foi colocada uma hipótese, eu trouxe aqui a questão do carro elétrico, né? E um colega trouxe a minha preocupação, falei para esse colega pesquisador da área de engenharia elétrica, né? Falei, minha preocupação é que o sistema elétrico nacional já está meio no limite. Se a gente começar a entrar de maneira significativa nesse mercado de mobilidade elétrica, talvez a gente não possa suprir a carga necessária para a mobilidade, porque a energia gasta com mobilidade no Brasil. A maior quantidade de energia, não estou falando de elétrica, energia como um todo, gasta no Brasil é para mobilidade. Transporte, carro, tudo mais. Então, mais do que 30% de energia gasta com mobilidade. Então, se você fala, vamos mudar a matriz energética para elétrica na mobilidade, você vai ter um problema. Já estamos com escassez, preço alto. Pô. Mas esse colega trouxe um panorama que é interessante. O carro elétrico, ele tem um sistema de bateria. Esse sistema, ele deve ser integrado ao sistema elétrico. E em sendo integrado, de forma inteligente, você tem um sistema de baterias enorme. Então, todo cidadão vai ser uma fonte. Então, vai ter uma hora que ele vai estar lá, tem a previsibilidade de ou sair ou não sair, ou ele não vai viajar uma longa distância. Então, ele pode consumir a bateria do carro dele, né, naquele instante. Né? Então, usa o sistema elétrico nacional. Então, o ingresso de carros elétricos no sistema elétrico pode trazer também benefícios de acúmulo de carga. Então, se você tem um sistema elétrico durante o dia, ao invés de você colocar... Na distribuidora, né, oferecer para a distribuidora, você carrega o seu carro. Então você está acumulando energia no seu carro. Porque ter um sistema de acúmulo de energia em casa é muito caro. Fica ainda mais caro a implantação. Mas o carro elétrico já não. Você já tem carro mesmo, ele é elétrico, ele tem sistema de bateria, você integra todo esse sistema e tem uma inteligência aí para suprir, inclusive, o sistema elétrico, o sistema integrado nacional. Legal. Quero trazer aqui também a participação da Juliana Tang Sanches. Ela comenta, gerar energia elétrica com base nas hidrelétricas é incompatível com poupar água para consumo. Como admitir que quem gera energia
seja o mesmo que tem a chave para fazer o controle do reservatório de água. Aqui ela menciona a Votorantim Energia. É isso que a gente está falando, né? São outras alternativas aí de fontes de energia. Né? É, não, mas esse todo o sistema, independente da Votorantim Energia, independente de outras geradoras públicas, do sistema Eletrobras, Furnas, por exemplo, todas estão sob a perspectiva da ONS. Por isso que a ONS gere tanto a energia elétrica, as geradoras, como as águas, né? Uhum. A ANA, né? A Agência Nacional de Águas. Então, isso tem que ser assim, porque a escolha do Brasil no passado foi essa, numa base hidrelétrica. Então, agora, mas essa gestão ocorre, né? Uhum. E a Votorantim está sobre a perspectiva, Votorantim Energia, né? Não tenho nenhuma relação profissional aí, mas não só a Votorantim Energia, como uma série de outras empresas, elas estão submetidas à ONS e à ANEEL. Então, a chave não está com eles, tá com a ANEEL, né? Uhum. É bem regular, o sistema é muito bem regulado. Na minha visão, regulado até demais. Na minha visão, deveria haver até mais liberdade. Se tivéssemos mais liberdade, teríamos mais empresas geradoras e não teríamos esse problema. Então, o grau de regulação também traz um impacto, né? Sobre novos negócios que poderiam trabalhar sobre essa abundância de insumos de energia observado pelo Plano Nacional de Energias de 2050. Tá certo, Everton. A gente já vai caminhando aqui para o final do nosso bate-papo, né? A gente espera ter levado aí alternativas, uma luz, né, para você que está nos acompanhando pela TV Câmara, Rádio Câmara ou mídias sociais. Everton, muito obrigada aí pela sua participação. Deixa um espaço aí para suas considerações finais. Um resumão aqui da nossa mensagem de hoje no Radar Cidadão. Eu que agradeço o convite, né? Veja, trouxe aí a perspectiva das áreas de tecnologia. Faço um convite aos jovens, né, que estão em momento aí de escolher sua carreira profissional, que observem com carinho a perspectiva do investimento. As oportunidades na área de engenharia elétrica, por exemplo, serão enormes. Eu falei sobre gestão de dados, inteligência artificial. As oportunidades nas áreas de engenharia mecatrônica serão muito grandes. Engenharia de computação para tratar esses dados, mostrar em gráficos, serão ainda maiores. Então eu faço um convite bastante entusiasmado aos jovens aí que pensem sobre essa perspectiva. A gente tem uma tendência aí à procura de mais do entretenimento, da internet e tudo mais, mas essas áreas de infraestrutura serão extremamente necessárias, trarão grandes oportunidades. E a associação tem alguns projetos, a Associação dos Engenheiros e Arquitetos Sorocaba tem alguns projetos nesse sentido, né? A gente já tem trabalhado aí com empresas para levar cursos de robótica para a comunidade, a gente tem formações e capacitações dentro da associação para os profissionais mudarem aí sua carreira para a área de tecnologia da informação. Então eu faço esse convite, agradeço aqui também a possibilidade de trazer essas ideias, trazer algumas informações, quebrar alguns paradigmas, né, dar novas possibilidades, né, e convido, né, aos ouvintes, os telespectadores aqui, a visitar a associação. A associação fica na Avenida Mário Campolim, 434. É um edifício muito grande onde fica o CREA, né? Nós embarcamos o CREA, né? Lembro que a gente está nessa semana com uma fiscalização importante, uma força-tarefa de fiscalização importante, né? Começou segunda-feira, né? Tá, começou segunda-feira, vai até sexta-feira. E faço convite para tomar um café, aos profissionais se integrarem, se associarem e receberem os benefícios fomentados pelo sistema CREA com FEA, mútua, que tem previdência, empréstimos a custo bastante interessante, mas isso para o profissional de engenharia. Mais uma vantagem de ser engenheiro, né? O que é bom de ser engenheiro? Tem toda a questão da tecnologia, a oportunidade que vai acontecer, né? Mas também tem a perspectiva aí de benefícios que são diferentes para o profissional de engenharia. E cumprimento aqui também todos os colegas, porque a associação, além de engenheiros, também tem arquitetos. Cumprimento todos os colegas arquitetos que ajudam a integrar o panorama urbanístico da cidade. Não só a residência, como todo o potencial urbanístico. Se a gente controlar isso de maneira significativa, a gente tem uma perspectiva de consumo, uma perspectiva de maior conforto nas residências, cidades
estados, da nação, né? Então o arquiteto também é muito importante, faz parte de maneira significativa da Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Sorocaba. Maravilha, essa dica aí das oportunidades do mercado de trabalho foi ótima. Fique esperto, fique ligado, acompanhe aí que o futuro, né, é esse, exatamente. É, Everton, muito obrigada mesmo por aceitar o nosso convite, pela sua participação. Eu agradeço também ao Rafael Alves, o nosso operador de áudio, que nos auxiliou aqui nos trabalhos técnicos, toda a equipe da TV Câmara Sorocaba e da Secretaria de Comunicação, que nos apoia na realização deste e de todos os programas que nós fazemos aqui na Rádio Câmara, ao nosso secretário de Comunicação, Fábio Mascarenhas, o nosso presidente do Legislativo, o vereador Cláudio Sorocaba, e a você pela audiência. Continue acompanhando a nossa programação, hein? Daqui a pouquinho, na sequência, você acompanha o Resenha Política com Fábio Mascarenhas e Lincoln Salazar. E uma longa programação, uma programação muito bacana que nós fazemos para você aqui na Rádio Câmara, na TV Câmara Sorocaba. Respeito às ideias e às pessoas. Câmara Sorocaba, a sua voz, a sua casa. Tchau, tchau. Radar Cidadão. Rádio Câmara Sorocaba.